Que sabe? Cheirou fininha de mim. Essa câmera aqui tá de enfeite. Isso aqui é... Ela fica aí só pro pessoal não correr. Mas essa câmera não funciona, não. Mas aqui não tem radar igual no Brasil, um em cada esquina. Da alergia, né? Por causa do pólen, das flores. Não pode correr muito, não. Tem polícia. Logo mais à frente ali é onde a polícia me pegou. Aqui tem que ficar de olho. A gente não vê a polícia, mas ela com certeza vê a gente. Que eu não vi que tava lá. Moto, de moto.